Há muitos anos escrevi a respeito da obra estética de Valdir, abrangendo a respectiva abordagem, tanto a pintura quanto o desenho, quanto a escultura e as gravuras. E, na verdade, todos esses vetores estão imbricados. Mas a maior imbricação que existe é a do desenho com a pintura. Hoje estamos diante de obras pictóricas nas quais ressalta-se o pleno domínio do ofício. E diria que dos motivos fundamentais do sucesso da pintura enquanto tal é fruto do mais absoluto domínio do desenho como suporte. Por exemplo, basta olhar qualquer uma dessas peças, algumas das quais têm um caráter autobiográfico, projeções explícitas e implícitas do próprio rosto do artista deformado. Até porque a arte, ela é a melhor manifestação do homem para transgredir, para distorcer às vezes a realidade, aliás, tal como ela é, distorcida no mundo em que nós vivemos. Trata-se de um artista extraordinário, cuja poética se estabelece a partir de alguns pontos convergentes. E esses pontos que convergem vêm a ser o domínio do ofício a que me referi, a interdisciplinaridade das respectivas abordagens e a vocação para exprimir de forma visceral os anseios, as angústias do homem moderno. Obrigado. Estou positivamente surpreso com a exposição do meu amigo Valdir de Oliveira Rocha, que eu tive o prazer e o privilégio de acompanhá-lo quase que do começo. E agora percebo que não só em quantidade e variação de temas, mas a qualidade do trabalho está exuberante, está surpreendente. E outra coisa também que eu percebi com muita satisfação foi ver a introdução de cores mais vivas, uma coisa mais despojada. Então eu parabenizo o meu amigo Valdir, que continue assim, fazendo muito sucesso sempre. Valdir Rocha, você pinta tanta rocha, mas essa é uma vida. Uma vida é vida. E eu gostei muito. Eu te adoro, Valdir Rocha Grande. Obrigado. É uma beleza. Muita força tem, porque a arte, ela é forte. São expressivas as obras, muito expressivas. Eu já conhecia a obra de Valdir Rocha, mas esta exposição tem uma densidade tal que me comove. Na verdade, eu gostaria de falar sobre todas as obras. Mas como Floriano Martins escreveu A Persistência do Mistério, eu gostaria de me referir a este casulo, né? Que além desta cor maravilhosa, vibrante, a gente sempre, quando vê um casulo, a gente supõe asas crescendo. E isso é a persistência do mistério, né? É fazer o caminho de volta ao mistério, que é a tarefa do artista. Essa é a tarefa do artista, para que a gente não se perca no caminho. Então o artista nos leva de volta ao mistério, para que a gente valorize
os nossos sentimentos. A obra de Valdir Rocha, em todos os seus momentos, nos coloca dentro dela. Porque o que ele faz, na verdade, é revelar os nossos fantasmas. E nós nos sentimos na obra que está nos nossos olhos. Os nossos fantasmas, eles são revelados a cada momento. Nossos fantasmas e seus reflexos, né? Nossos fantasmas e seus contrários. Porque a obra, na verdade, que a gente chama de obra de arte, o símbolo é uma junção de contrários. É a aproximação máxima dos contrários. Então, se está sempre entre a vida e a morte, a natureza e a cultura. Mas, sobretudo, essa questão da múmia, por exemplo, tem a ver com o casulo. Porque ambos estão presos, mas alguma coisa dentro existe para ser revelada, prestes a ser revelada. Isso seria, eu acho que, a persistência do mistério, né? Nessa obra do Valdir, que é tão contemporânea, tão vibrante, tão densa, que é capaz de dizer muita coisa para muitas pessoas. O Valdir escultor é o mesmo Valdir pintor. No entanto, os resultados são completamente diferentes, né? Tem a impressão que você está vendo a obra de um outro artista. Esse acrobata, por exemplo, que pode ser também um torturado no pau de arara, né? Porque a ambiguidade é a alma da obra. É muito forte essa obra, né? Simplesmente existe uma estrutura que sustenta alguém que está amarrado, portanto não é um acrobata, é um torturado no pau de arara. Mas essa ambiguidade faz parte, né? O visionário é uma figura impossível, improvável, mas é fantástica do ponto de vista simbólico, né? É feita de farpas, de lascas, de pedaços. E ninguém pode se sentir à vontade. É impossível sentar numa cadeira destas, não é? É uma cadeira que não se pode sentar. Mas, ao mesmo tempo, é de uma beleza plástica. É de uma presença tão poética e tão leve, que, mais uma vez, o Valdir mostra na sua maturidade essa ambiguidade, né? Entre um material tão duro como o ferro, né? E uma leveza, como se fossem folhas secas. Né? E, ao mesmo tempo, remetendo a uma imagem de confessionário, que é uma imagem, suponho, do maior incômodo, porque eu não sou ligada a confessionário. É uma exposição grandiosa. Eu espero que prossiga e seja muito reapresentada. Valdir é um artista com uma obra evidentemente sólida, e a principal marca que eu vejo é a ambivalência, ele mostrar que tudo pode ser outra coisa. Isso é uma visão de mundo, e nesse sentido o ponto central da mostra é essa série aqui, principalmente. Como ponto central, essa estampa, não é? Com espelho, quer dizer, mostra o infinito das possibilidades da representação, já que de cada ângulo é outra coisa. A obra do Valdir tem, dentre outras tantas características, uma que me é fascinante, é o seu aspecto sinfônico. Essa parede da exposição é uma parede bem característica disso, onde você tem a grandeza individual de cada obra, mas elas, indesparadamente, num conjunto, perfazem a presença mágica de uma obra a mais, né? A obra
demarcada pelo conjunto e que tem como uma orientação fascinante a presença de uma escultura no alto, que é uma espécie de regente de todo esse ambiente mágico. As máscaras do Valdir é uma coisa milenar. Ele busca no homem, é uma questão atávica, vamos dizer. Então você vê cada uma aquela primitivez. É a origem do ser humano e as suas mais incríveis decifradas. Indecifradas, essa que é a verdade, tanto na escultura quanto na pintura. Valdir consegue buscar a alma daquele homem primitivo, do primeiro homem, não primitivo sem cultura, mas aquele homem que nasceu da brutalidade da matéria, a brutalidade que tenta vir à luz. Então é uma fantástica visão, é conhecer. Ao mesmo tempo, Valdir coloca poesias, coloca a letra, tentando dar mais vida àquilo que já tem vida, a vida primitiva. Falar sobre Valdir Rocha é uma tarefa honrosa, mas muito difícil. Primeiramente porque Valdir Rocha é muito mais do que um artista. Artista é aquela pessoa que vai em busca da palavra, vai em busca das formas. Eu vejo na arte de Valdir Rocha um movimento contrário. É como se a forma o buscasse, como se a poesia o buscasse, como se o volume, no caso da escultura, também buscasse o artista. Porque ele é múltiplo. O que nós vimos que tanto na escultura quanto na poesia, porque os quadros dele também é poesia, tem textos, quer escritos, né, em alguns, como alguns textos que surgem na mente de quem está observando. Quer dizer, é um artista múltiplo. Né? Então, nisso, eu acho que Valdir Rocha supera em muito, né, o status de artista. Ele é muito mais do que um artista no conceito tradicional da palavra. Eu diria que Valdir Rocha hoje é um artista singular, sui generis, dentro do quadro da arte brasileira. Olha, eu gostei de vários trabalhos, mas dos que eu mais gostei é esse que está atrás de nós, né, que são os espectros, que me remete a uma situação bem interessante, que é o dia a dia de hoje, né, das massas que se transformaram em verdadeiros espectros. Então, quando eu vejo aquelas figuras penduradas, né, me remete as questões sociais que a gente vive hoje, com grande dificuldade, e que faz com que as pessoas se transformem em verdadeiros números, mais do que pessoas, do que seres humanos. Então, é a que mais me cativou, embora, como eu falei, eu gostei de várias outras obras aqui. O trabalho dele é bem interessante, demonstra uma expressividade muito forte, né, que arrebata. E é muito interessante, mesmo a escolha das cores, são fortes, são bem impressionantes. E quero felicitar o Valdir pela escolha dos trabalhos e pela montagem da exposição, que ficou muito boa. O trabalho dele é muito bom. É isso aí, um abração, Valdir, valeu. Tem muita força e capta toda a dramaticidade do ser humano, em todos os aspectos. Na escultura, na pintura, no desenho, em todas as formas que consegue juntar toda essa força da alma humana. É incrível, o trabalho dele é excepcional. Conheço o trabalho do Valdir Rocha já há algum tempo. Ele é um artista incrível, tem uma produtividade imensa, tanto em pintura, escultura, escreve. E interessante que ele também aproveita os restos dos trabalhos, as rebarbas, para construir obras. E essa é uma delas que eu acho muito interessante. Ele deu o título de confessionário e, para mim, ela me lembra uma cadeira que saiu do fundo do mar. Bom, é um prazer estar aqui hoje nessa grande exposição do Valdir Rocha. Valdir, que tem um trabalho maravilhoso,
e de bom tempo. Isso me agrada muito. E agora também reunindo boa parte de sua obra. Não sei se são 120 obras, enfim, mas fiquei muito feliz e espero que o Centro Cultural dos Correios divulgue isso aqui, encaminhe convite para as escolas, para que muitas outras pessoas possam ter acesso a esse trabalho de grande importância, né, de grande criação. E parabéns ao Valdir Rocha por essa exposição. Essa obra, Derrota, me tocou demais. Eu me senti uma tristeza, porque é horrível a vida de luta que a gente tem e se sentir derrotado. Eu vi essa figura derrotada, me deu uma tristeza tão grande que eu derramei até lágrima. Eu sou muito sensível a esses momentos que a arte, né, nos pode nos fornecer. E me tocou demais tudo do Valdir, mas essa aqui foi demais. Eu fiquei bastante impactado com essa obra pelo fato de, primeiro, tem uma ideia de figura, mas é uma figura que tem uma complexidade que acaba entrando como algo compositivo, também dentro de uma relação compositiva, e que tem, estabelece uma, vamos dizer assim, uma unidade de criação muito interessante, que essa unidade está numa relevância não só daquilo que é figurado, a coisa da cromática, da matéria. Então, esse casamento, essa coisa uníssona entre o que é figurado, como é feito, o resultado dela como mistério, como, vamos dizer, algo que está entre a chave da criação mesmo, uma coisa assim bastante resolvida. Então, parabéns aí pro Valdir e pela bela exposição. Então, a obra de arte é o que a gente acaba sentindo. Não tem uma avaliação concreta e direta. Essa é uma das obras que eu mais gostei na exposição, primeiro pela combinação de cores, me atraiu. E segundo, o nome dela é Narciso. Por trás disso, eu, por exemplo, enxergo até uma crítica velada às pessoas muito empoladas ao narcisismo excessivo da humanidade ou de muitas pessoas e que chamam muita atenção. Eu gostei muito dessa obra e que também faz uma combinação com o Narcísice, que muito divertido, em que o Valdir faz quase que um autorretrato, uma brincadeira, e ao lado um espelho em que as pessoas se veem dentro da obra. Então, eu destacaria assim, eu gostei de muita coisa da exposição, mas queria falar e falei sobre essa série do Narcísice e do Narciso. Boa tarde, eu sou o Marcos Pedraza, eu sou uma das pessoas da equipe do Valdir Rocha que trabalha na fundição na produção dos seus trabalhos. Eu quero falar uma coisinha sobre esse trabalho aqui dele, que é o trabalho chamado Espectros, né? Esse trabalho foi feito praticamente num processo empírico de construção para ver se funciona. Foi feito com galhos secos, amarrados, que foram montados com muita delicadeza, muito delicados, que quebravam facilmente. Então, foram mergulhados numa cera, depois muito bem montados, fundidos e muito difíceis de tocar. No final, funcionou e hoje a gente vê que tem a leveza do próprio material, que o material já mostrava quando era originalmente madeira e linha, né? Espectros também tem uma característica engraçada, porque ele é um desenho, né?
você vê as linhas, elas formam um desenho, inclusive tem a sombra desse desenho, né? Muito interessante, muito gostoso de fazer e muito desafiador, né, o trabalho dele. Fico muito feliz por ter participado e fico muito contente com o resultado dessa exposição, que me deixou muito feliz, e eu e minha equipe lá da Fundação. Tá legal? Um abraço, obrigado. É um prazer aqui estar na abertura dessa mostra do Waldir Rocha, que faz uma mostra panorâmica do seu trabalho, trazendo a pintura, a escultura, a pintura a óleo, a pintura a pastel, enfim, é esse mundo de seres espectrais, de seres que estão assim em contraste com esse ritmo contemporâneo da vida que nós temos, por exemplo, na cidade de São Paulo. Então as figuras deles são como uma reação, né, de ímpeto impressionista ao estado de coisas, ao estado social, político em que nós vivemos nesse momento. Então eu vejo assim a expressão plástica do Waldir, seja na pintura, seja na escultura, no desenho, na gravura, de seres que estão se debatendo por uma expressão num mundo contemporâneo que é muito hostil. É isso. Meu nome é Jorge Antônio Silva, eu vim aqui para essa galeria fazendo a curadoria dessa exposição do Waldir Rocha, que é praticamente uma retrospectiva de 50 anos de trabalho. Eu vou falar um pouquinho para vocês sobre o trabalho curatorial, que é uma coisa muito, absolutamente necessária hoje na produção, na montagem, na condução, divulgação de um evento cultural. Na verdade, o trabalho curatorial vai desde a escolha das obras, a busca por um espaço expositivo, o trabalho com iluminação, a recepção das pessoas que vêm para ver a exposição, o acompanhamento todo, o acompanhamento de três textos de imprensa que a gente produz, um mail, enfim. A curadoria é, atualmente no Brasil já existe uma, não é uma profissão, né, curadoria, processo de curadoria, mas já existe em algumas universidades federais o curso de mediador cultural, né? Que é o processo de mediação cultural? É alguma coisa muito maior do que somente a curadoria de qualquer evento. A palavra curadoria, ela pode ser, significar o trabalho de organização, de produção, de montagem de qualquer qualquer evento na área da cultura, mas isso já se expandiu para outras áreas também. Não é só apenas na área cultural que se usa a palavra curadoria, mas mais adequadamente hoje se usa e se estuda bastante, sobretudo na Europa, essa profissão que não somente o produtor cultural, mas o mediador cultural. A mediação cultural começou na Europa também, especificamente na Inglaterra, com o cuidado com os imigrantes, pessoas que chegavam de outros países com um registro cultural diferenciado daquele do país em que ele ia viver. Então, numa forma de integrar as populações, a mediação cultural passou a cuidar dessa aproximação, dessa junção de diferentes etnias, de diferentes pessoas. Isso é um problema, né, em alguns países, pelas migrações obrigatórias, por questões de guerra, questões também de fome, de busca de uma vida melhor. Então, eu acredito que, com o tempo, a palavra mediação cultural vem até a substituir a palavra curadoria. Essa exposição começou, o trabalho para a produção dessa mostra que vocês têm aqui hoje, começou em dezembro de 2016. Então, foi quase um ano de trabalho, primeiro na busca de um espaço que fosse conveniente para o tipo de obra que nós gostaríamos de apresentar, que é um trabalho multidisciplinar, com diferentes técnicas que o artista Waldir Rocha usa, e então precisávamos de um espaço que tivesse a dimensão desse espaço aqui.
Depois disso, um outro trabalho muito difícil foi a seleção das obras, porque o Valdir é um produtor inveterado. Ele está constantemente, ele é movido à criação, à criatividade, né? Então, como no texto vocês podem ver do livro, do catálogo que tem aqui, qualquer uma mancha, um borrão, alguma coisa, para o Valdir se torna um objeto estético. De alguma maneira, esse objeto se manifesta, seja na forma de escultura, de fotografia, de desenho, de gravura, de pintura, e com uma curiosidade tremenda que ele tem com relação às técnicas também, né? Então, as bases materiais dele, as bases expressivas dele, não são só a tela, né, como tradicionalmente nós conhecemos. Se a gente for verificar, tem lona, tem acetato, tem vários materiais que esses materiais apresentam diferentes expressões ou expressam, uma com brilho maior, outra com, digamos, uma opacidade melhor, outra que pode reforçar a questão da cor, da colorística. Então, eu acho um trabalho bastante vivo, bastante, além de pungente também, né? Algumas obras são bastante dramáticas, essa dramaticidade, a questão da violência que está muito presente nessas obras. E a questão mágica também dos mitos, né, comparecem com bastante ênfase no trabalho do Valdir Rocha, que é infinitamente maior do que nós estamos vendo aqui. Isso aqui é um recorte, daria para fazer mais algumas exposições com o que ele tem no acervo. E agora eu gostaria que o Valdir falasse um pouco também sobre o seu próprio trabalho. Valdir. Bem, em primeiro lugar, eu quero dizer que foi muito bom trabalhar com o Jorge. O Jorge é uma pessoa muito aberta, ele conhece as linguagens, as coisas com ele ficam muito mais fáceis, né? Mas eu precisaria fazer a ele um agradecimento, mas a muitas outras pessoas. Eu quero agradecer a Lídia. A Lídia é a minha paixão, né? A Lídia é uma pessoa extremamente paciente. Se não fosse paciente, não daria para eu continuar fazendo essas coisas, não. Mas tem muita gente que fica envolvido com esse trabalho. Aqui, inclusive, o Marco Pedraça, que faz a fundição com a equipe dele, dos meus bronzes, e que é mais do que um fundidor, é um colaborador, porque com muita frequência, juntos, encontramos soluções. Bem, eu teria que agradecer a muitas pessoas, inclusive o Floriano, que foi almoçar, esqueceu a hora e não voltou, e que escreveu um belíssimo texto, tal como o Jorge Antônio também. Há outras pessoas aqui que já escreveram sobre o meu trabalho, e isso me ajuda bastante. Mas dentre as que eu estou localizando, meu amigo Nelson Screen, né? Então, bom, enfim, e quero agradecer a presença de todos vocês. Vou falar rapidamente sobre um ou outro trabalho, né? Esse aqui, por exemplo, é uma releitura, ao meu modo, né, da lição de anatomia do Rembrandt. Aqui, naturalmente, essas figuras não são daqueles doutores da medicina de então, né? E o cadáver ainda não está completamente aberto no peito para mostrar as vísceras, mas é uma releitura. E essas figuras, sempre assim, tão estranhas e tão esquisitas, elas são sempre presentes no meu trabalho. Eu quero chamar a atenção mais para algumas técnicas, sabe, do que propriamente para como isso é feito, né? Aqui, olha, onde está o Jorge, olha, vocês têm uma peça que está rodando, que é um trabalho feito sobre acrílico, né? E essas transparências, elas me chamam muito, porque elas permitem que eu trabalhe os dois lados, e os dois lados são válidos, né? E algumas vezes eu gosto mais daquilo que seria chamado o lado B, o lado do avesso, como querem que seja. Esse trabalho é de uma série muito grande, né? Nem sempre nesse formato e também em acetato, que eu chamo de jogo duplo. Nós temos aqui o Marcos Vinícius de Carvalho, que fotografou inúmeros desses jogos duplos para mim, né? Então era uma pessoa
que se aplicava muito a isso. Vamos andar um pouquinho. Para lá, nós temos um outro jogo duplo. Que se vocês forem um pouquinho para trás, eu vou convidá-los a irem para trás, vocês vão verificar que tem outra figura. Bem, eu acho muito interessante pensar a arte contemporânea como uma expressão de ideias. Tradicionalmente, ou historicamente, a produção artística se baseou no princípio grego da mimesis ou mimesis, né, que era o artista produzindo uma cópia da natureza. Então, mesmo que fosse um anjo pintado, esse anjo ele teria que ter uma feição decodificável na natureza, que era de um ser assexuado, mas que tinha asinhas e estava sempre entre no meio das nuvenzinhas, enfim. Houve um movimento grande de transformação da linguagem artística do último quartel do século XIX para cá. Até mesmo antes, alguns artistas já fizeram algumas expressões revolucionárias, como, por exemplo, Michelangelo Merisi da Caravaggio, né, que já antecipou alguma coisa que as vanguardas históricas produziriam no final do século XIX para o século XX adiante. Então, quando a arte era apenas uma leitura da natureza, é claro que dentro dos estilos de cada época e também dentro da capacidade criativa do artista que transcendia os estilos de cada época, né? Senão todo barroco seria igual. Então, com essas mudanças linguísticas, né, as mudanças na forma do objeto de arte dizer alguma coisa, passa a ter uma ênfase muito grande, passa a ter ênfase, aliás, aquilo que o artista produz enquanto um projeto, uma ideia, um pensamento, um conceito. Então, se nós olharmos por toda essa exposição, nós vamos ver que ela tem uma característica única. Ou seja, qualquer objeto desses que o Waldir Rocha produziu é um objeto produzido, um objeto de arte, com uma estética pessoal, particular, privada, que nenhum outro artista fez alguma coisa igual ou semelhante. É claro que há uma influência dos expressionistas nórdicos, expressionistas alemães desse período das vanguardas, que é bem presente na dramaticidade, na teatralidade do que a gente vê nesses objetos, nessas obras do Waldir Rocha. Então, o que justifica hoje o objeto, bom objeto de arte, é justamente a capacidade que ele tem de nos permitir ressignificá-lo, ou seja, a partir da nossa mirada, do nosso olhar para o objeto, ele nos convoca a ter um discurso a respeito dele. Ele não é uma obra fechada em si, ou seja, a cada nova interpretação, a cada nova maneira de ver, a cada discurso que eu produzo a respeito dele, eu estou revivendo em mim esse objeto. Esse é o grande objeto de arte e isso está presente aqui. Bem, sobre as influências, eu diria que a gente precisa largar o que o Jorge Antônio disse, né? Eu aceito a influência dos expressionistas, os expressionistas são especialmente os alemães, mas eu aceito todas as influências, sabe? Se vocês bobearem, daqui a pouco eu aproveito algum elemento de vocês, porque eu sou assim, eu sou antropófago. Se vocês observarem essa cadeira, e se quiserem sentá-la também, a gente dá um jeito de vocês fazerem, né? Essa é uma cadeira, mas não é uma cadeira. Ela deixou de ser uma cadeira. Ela é um confessionário. Né? Sentou ali, vocês vão contar tudo. Sabe? O que sabe e o que não sabe, não tenha nenhuma dúvida. E o Jorge aceituou. Eu tenho realmente muito disso, de trabalhar com as violências. As violências são tantas hoje. E não são as violências localizadas aqui em São Paulo, nem no Brasil, nem no mundo. Né? O homem é um animal violento, infelizmente. É isso aí.
Realmente, olha, há alguém que diz que a felicidade é um lampejo e o sofrimento é alguma coisa que fica, a gente não se livra dele nunca, né? Então, essa característica, o expressionismo como uma forma, uma estética, tem essa expressividade da mais profunda interioridade humana, né? Então, os expressionistas, quando começam quando eles propõem, né, uma nova vertente expressiva, eles vão propor exatamente a crítica social, né, que a gente pode ver em alguns trabalhos mais aqui à frente. Eles propõem o posicionamento político, as injustiças humanas, a questão... É interessante porque nesse período dos expressionistas também estava surgindo uma nova classe social que era do proletariado na Europa, né? Então vocês veem que a arte, ela expressa um conjunto de coisas no âmbito social. Uma outra coisa que estava surgindo também, que acaba por se presentificar no expressionismo, é o surgimento da psicanálise, né? Em 1900, Freud publica a Interpretação dos Sonhos, e esse trabalho passa a ser definitivo e um marco na produção de arte no Ocidente, porque, ao revelar o inconsciente, ele vai trazer para os artistas, para a produção artística de um modo geral, um novo homem. Não apenas aquele homem da forma meramente existente, mas o homem que tem uma interioridade, que clama por justiça, que clama muitas vezes por vingança, uma vingança individual ou coletiva, como viria a acontecer no Terceiro Reich logo depois. E uma outra coisa interessante também, que a psicanálise vai se presentificar muito na arte contemporânea, vai ser justamente no surrealismo e no Dada, não é? que com os artistas todos, Salvador Dalí e tantos outros, que produzem uma arte muito fundamentada na inexistência do tempo e do espaço, né? Se vocês prestarem atenção numa obra de Salvador Dalí, tempo e espaço são inexistentes naquelas representações. Por quê? Porque no inconsciente que havia sido revelado por Freud, não existe o tempo e o espaço. Nós sonhamos fora do tempo e do espaço, que são as duas categorias de produção de conhecimento. Ou seja, há quem diga que a loucura não produz conhecimento nenhum, né? Mas no âmbito da arte produz sim. Vocês têm que classificar. Todos nós precisamos ter um pouco daquilo que eu chamo de loucura sã. Né? Quero falar desses quadrinhos que estão aqui. Algumas pessoas, ainda hoje, o que que quis dizer? Por que que é assim? Por que que é não sei o quê? Então, cada um significa o que quiser. Né? Esta pequena tela aqui, que parece até fora de foco, né? E é mais ou menos fora de foco, chama-se Nisto. E quem quiser pode depois lê-la. Está assim, é só virar assim, Nisto, nananana. Quando chegar no fim, está escrito: Nisto não há significado algum. Aqui é uma homenagem que eu faço ao Van Gogh. Viva Van Gogh, morto. O cara deve ter sido um pé no saco. Sabe? A convivência com ele deve ter sido muito ruim para muitas pessoas. Produziu uma obra maravilhosa. Né? Mas, alguns sustentam que ele teve outro tipo de loucura, que não era a loucura certa. E hoje, quando se aponta o dedo para trás, foi fulano, foi o Beltrano, foi não sei o quê, fui eu. Fui eu, esse quadro diz. Certo? Então, é assim que a coisa funciona. Esse quadro me deu muita alegria, porque em torno desse trabalho, escreveram 41 poetas sobre a mesma obra, sob a coordenação de uma amiga muito querida que faleceu há poucos meses, neste ano, né? Eunice Arruda. E ali participam poetas formidáveis. Vou mencionar um apenas, que está aqui presente, que é o meu amigo Álvaro Alves de Faria, que não sei por que se escondeu lá. Bem, aqui o que é muito claro, né, são formas técnicas diferentes
de produção expressiva, mas com uma coisa que é característica do Valdir Rocha, que é o rosto, né? O rosto que é o espelho da alma, segundo se diz, né? Os olhos são terminais cerebrais, por onde são terminais, é o cérebro humano colocado em contato com a realidade. Essa é a função dos olhos, né? Então, essa parte, que é a parte mais expressiva do ser humano, ela comparece na obra do Valdir, que a gente pode andar um pouquinho, não, né? Acho que atrapalha você. Pode. Eu quero chegar um pouquinho mais aqui. Que é, a questão da cabeça, sobretudo, né? É onde está a parte grandemente expressiva do ser humano. Todas são expressivas, né? As mãos, os pés, enfim, mas é no rosto que estão os nossos principais sentidos, não é? Os nossos sentidos, à exceção do tato, e que ele escolheu essa parte física do ser humano como o seu projeto expressivo. E aqui eu acho interessantíssimo falar desse Narcísice, essa obra em que o próprio artista está ali de uma maneira muito disfarçada, né? Como artista olhando para o espectador através de uma máscara, não é? Você sabe que a história do Narciso é aquela coisa linda, né? Que Narciso, o narcisismo, que foi o termo aproveitado por Freud para falar sobre o sujeito que se apaixona por si mesmo e que ele é levado à morte, ao desespero, porque ele é incapaz de perceber o outro, né? E numa forma bastante irônica, né? O Valdir comparece ali como um narciso disfarçado, né? E ao lado aqui tem uma reprodução dessa mesma tela, digamos, com um espelho para que nós possamos nos narcisar, né? Então é isso que eu vou fazer agora. Eu quero me narcisar e me ver como o homem mais belo do mundo. Conferiu, viu?